sobre todas estas coisas. Somos mais. Somos mais. Diga, meu irmão, nós somos mais do que vencedor por aquele que nos amou. Assente glorificando o nome de Jesus de Nazaré. Queridos e amados irmãos, estamos diante de uma palavra bastante poderosa, aonde que Paulo vai dizer isto, que nada vai nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus. Paulo vai dizer que nada, absolutamente nada o ia ou vai separar Paulo do amor que nasceu entre ele e o nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Quando eu venho observar a biografia de Paulo, eu vou ver que Paulo era um perseguidor da igreja, era um perseguidor do povo de Deus. Ele matava os crentes, tocava fogo nos crentes, mas um dia Jesus se encontrou com ele na beira do caminho, e quando ele estava indo a caminho, uma luz apareceu de frente a ele, e ele caiu, e Jesus olha para ele e disse: Paulo, você não está perseguindo enquanto alguém luciano está pensando que está perseguindo a igreja. Ele está enganado, porque está perseguindo a Cristo, o dono da igreja. Paulo, você está pensando, Paulo, que você está perseguindo o meu povo, mas não, Paulo. Saulo, você está me perseguindo, você está tocando fogo em mim, você está matando a mim, mas Saulo, eu vou te transformar em um grande pregador do Evangelho, eu vou te transformar em um grande missionário. E Deus é um especialista em de transformar o homem, por mais vil pecador que ele seja. Deus, ele é especialista, pregador Luciano, pastor Luciano, de transformar o homem drogado e fazer ele se reabilitar. A sociedade de Deus, ele é especialista em transformar o maconheiro e tornar ele um pregador do Evangelho. Deus é especialista em transformar a mulher e tirar ela da droga e fazer dela um missionário, uma missionária. Enquanto o mundo, pastor Luciano, está rejeitando, essa igreja está acolhendo. Enquanto o mundo está jogando para trás, a levantada está te abraçando e está te dizendo: eu vou transformar você em um pregador do Evangelho. Você chegou no lugar certo, você chegou no lugar onde, quando você entra quebrado, tem alguém aqui que te restaura. Você chegou aqui no lugar aonde você chega caído e sai de pé para a honra e glória de Deus. Você chegou no lugar que aonde você entra parado e sai daqui uma labareda. Você chegou no lugar aonde você chega aqui doente e sai daqui curado e transformado pelo poder do Evangelho. Há alguém aqui que é especialista em transformar vidas, em transformar
que eu quero para fazer a obra. É esse aqui que eu quero para transformar vidas. É esse aqui que eu quero para transformar. Eita! Enquanto a sociedade olha, sabe o que a sociedade olha? Eita! É um maconheiro, é um traficante. Mas quando a sociedade olhar para você desse jeito, Deus está dizendo: é um pregador do evangelho, é um missionário, Deus vai transformar ele e vou fazer dele uma bomba na minha mão. Eita, a história de Paulo foi esta. Paulo passou por diversas situações grandes e situações pequenas, mas quando chega aqui, só para a gente resumir, no capítulo 8, e versículo 32, ele disse: eu cheguei na conclusão, eu cheguei a uma certeza, que nada vai me separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus. Paulo diz: eu chego esta noite, eu chego agora para vos dizer, meus irmãos, que nada vai me separar, que é impossível estas coisas me separar. Paulo disse: quem vai tentar acusação? Quem vai me acusar? Quem vai levantar falso testemunho de mim? Se é Deus que me justifica, quem é que vai me caluniar? Quem é que vai me matar com palavras? Se é Deus que olha para mim dizendo: e eu mesmo quem sabe quem eu sou. Eita, pode levantar coluna contra você, mas Deus sabe quem você é. Pode levantar fofoca contra você, mas Deus sabe quem ele chamou. Pode levantar fofoca, calúnia para matar você, para parar você, mas Deus está dando: eu sei quem você é, eu sei quem eu escolhi. E quando Deus escolhe, e quando Deus escolhe, está escolhido. E quando ele aponta com o dedo, está apontado. Se merece, não adianta Satanás se levantar para dizer que não é. Porque quando Deus escolhe, Deus escolheu quando a sociedade me rejeitou. Deus te escolheu quando a tua família te rejeitou. Deus te escolheu quando a tua família me deixou de lado. Ele te escolheu. Jesus de Nazaré. Escuta bem uma coisa: ele não depende de opiniões humanas para quando ele quer fazer algo na vida de alguém. Ele não depende de pregador cristiano, pastor guiando. Quando ele quer fazer algo na vida de alguém, ele não depende de opiniões alheias para fazer o que ele tem que fazer. Porque para o que ele tem para fazer na tua vida, ele não depende da opinião do teu vizinho, ele não depende da opinião da tua esposa, ele não depende da opinião do teu marido. Porque quando o que ele quer fazer na frente já era. Quando ele escolhe, já está escolhido. Quando ele usa, já está usado. Quando ele enche, é para transbordar. E sai da frente, Satanás não vai tacar a mão. Porque quando ele só chega para mudar. Quando ele só chega para transformar. E ele já chegou aqui. Ele já chegou aqui. Ele já chegou na tua casa. Ele já chegou na tua família. Ele já chegou lá. Ele já chegou lá. E quando ele chega, tudo muda. E quando ele chega, algo diferente tem que acontecer. Ele já chegou, ele já chegou. Ele já chegou. Quem está sentindo ele aí? Quem está sentindo ele aí? Eu chego com uma conclusão: que nada vai me separar do amor de Deus. Porque primeiro ele vai dizer: quem vai tentar acusação? Se é Deus que me justifica, eita, nada vai se levantar. E ainda que se levante os contras, eu vou dizer para os contras: quem me testifica, quem dá testemunho do nome é Deus. Quando o homem não quer dar testemunho, Deus vai dar testemunho. É meu servo, não toque nele, não levante contra ele, porque foi ele que eu escolhi. Paulo vai dizer: estas coisas que eu vou dizer aqui me poderia me afastar, me poderia me colocar para baixo, me poderia jogar lá para baixo, mas essas coisas não conseguem me jogar, porque eu estou bem certo que
separar Paulo do amor que ele sentia, que ele se mantesse diante do Deus Todo-Poderoso. Eita, glória a Jesus! O que poderia vos parar? O que poderia neutralizar você? O que poderia parar de você servir a Deus? O que poderia fazer você parar de adorar? O que lhe faria? Uma bacana cheia, uma mandaraia. Tem gente parando por pequenas coisas. Tem gente parando por pequenas e minúsculas coisas. Estão parando porque se levanta a calúnia, ela quer parar. Não pode te adorar, não pode, porque isso não pode parar você. Não pode parar. Tem gente parando por causa de fofoca, não pode por causa da fofoca. Não pode por causa da fofoca. Se a família te rejeitou, não pare. Se a sociedade te condena, não pare. Se os irmãos estão dizendo que você não serve para Deus, você serve para essa igreja, você serve então. Mas não pare, não pare, não pare, não pare. Quem te chamou está dizendo, eu estou contigo e não abro. Ei, quem te chamou está dizendo, hoje eu te pego no colo e você vai chegar. Sai da frente, Satanás, que nada vai parar nessa igreja. O desejo de Satanás, o desejo do inimigo é parar a igreja, é calar a boca da igreja. Eita, Jesus de Nazaré, o desejo do inimigo é neutralizar você, é parar você, é esconder você, é derrubar você, é matar você, mas ele não vai conseguir, ele não vai conseguir, porque Paulo disse que nada nos separaria. Eita, Paulo disse, nem a morte, nem a vida, nem a perseguição, nem a tribulação, nem a morte, nem o perigo, nem a espada, nem as nuvens, nem os anjos, nem as potestades, nem a altura, nem profundidade vai me separar. Mas eu tenho uma boa notícia para te dar. Você vai passar por todas estas coisas, mas eu lhe garanto que vocês são mais. Vocês são mais do que vencedor. Vocês são mais do que vencedor. Vocês são mais. Eu vim aqui olhar no teu reino e dizer, você é mais do que vencedor. Eita, você é mais do que vencedor. Você é mais do que vencedor. Você é mais do que vencedor. Eu tenho uma palavra para liberar para a igreja, mas eu vou liberar para quem veio na boca. Você é mais do que vencedor. Abre a boca para adorar. Quem preparou você? Quem preparou você não preparou para você perder essa guerra. Quem preparou você não preparou
Deus. Apesar que ele parece ser um pouco inteligente, mas por mesmo tempo ele é burro, porque ele sabe que se levantar com a igreja, ele cai, mas ele insiste em abater, ele insiste em bater em você, ele insiste a te jogar para baixo, ele insiste em insinuar que você vai perder a guerra, ele insiste, mesmo sabendo que a vitória já é tua, ele faz você acreditar que você é o derrotado, que você é o perdedor, que você está lá embaixo, mas ele sabe que você é mais do que vencedor. Eita, mas só que hoje ele se enganou, hoje ele bateu de frente e voltou para trás, hoje ele se levantou, mas voltou para cair, porque aqui tem um povo que sabe, aqui tem uma igreja que sabe que mesmo que ele diga que você está perdendo, tem alguém por atrás de você dizendo: eu te chamei para vencer, eu te chamei para prosseguir, eu te chamei para ir avante. Não adianta ele se levantar, e não adianta ele dizer para você que você não vai conseguir, que você vai conseguir, e não adianta ele dizer que não vai se abrir, porque vai se abrir, e não adianta ele dizer que vai morrer, porque não vai morrer, e não adianta ele se levantar e dizer que acabou, porque não vai acabar, não vai, porque quem lhe chamou lhe garante vitória, quem lhe chamou está contigo, pegado na tua mão e está dizendo: filha, eu estou com você, eu estou com você. Deus está falando com pessoas aqui dizendo: sabe o quê? Quando você cansar, eu vou te carregar no braço. Eita, Jesus de Nazaré, quando você está pensando que vai morrer nessa luta, ele vai mandar um batalhão de anjo que vai guerrear por você. Aleluia! Oh, glória a Deus! Mas a vitória é da igreja. Aleluia! Se eu fosse você, eu já ia para casa feliz. Sabe por quê? Porque a vitória é tua. A vitória é tua. Você já venceu essa guerra. Você só veio aqui para confirmar. A vitória é tua. A vitória é tua. A vitória é tua. No nome de Jesus de Nazaré. Fica de pé em nome de Jesus. Pastor Luciano, a irmã Gorete vai louvar o hino, a irmã Gorete vai preparar o hino, porque o pastor Luciano pediu para terminar cedo, porque aqui tem alguns irmãos que trabalham com comércio e eu não quero passar do horário previsto. Mas deixa eu te dizer uma coisa, a tua vinda para cá não foi em vão. A tua vinda para cá neste lugar não foi em vão. Aleluia, a tua vinda para cá não foi em vão. Eita, Deus está dizendo para você que Ele te ama. Ele te ama e não vai deixar você perder esta guerra. Eita, Deus não fez vocês para perder. Aleluia, Jesus te fez para vencer. Jesus te fez para vencer e você vai vencer. Escuta uma coisa para vocês agora. Aleluia. E guarde essa palavra. Eu queria pregar um pouco mais, mas vamos deixar para outra oportunidade. Mas escute bem uma coisa: nada será capaz de parar essa igreja. Aleluia, nada. Nem a morte. Quando eu vou dizendo isso, vagando, glória a Deus, nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem as potestades, nem as coisas do presente, nem do porvir,